Salve, salve, galera! Começando mais um vídeo pro canal. Gente, como a gente tá em São João, no ritmo em São João, eu me acordei 4 horas da manhã e tô procurando lenha. Pra fazer a fogueira. Vou ensinar vocês como é que se faz uma fogueira aqui no interior. Como mais ou menos eu faço, né? Ó, gente. Faz 2 horas que eu tô catando lenha, só achei isso aqui. Esse pó já tá amarelo, tanto catar lenha, não achou nada até agora. Ó, aqui é o sítio, né? Vocês estão vendo que isso aqui é um sítio. Isso aqui não é a cidade. Ó lá. A gente sai pegando esses gravetos. Pra quem não sabe, a fogueira, sabe o que é a fogueira? Não tá com saber o que é a fogueira, não. Ó, a gente sai pegando esses gravetozinhos aqui, né? Que não tem lenha mesmo. E também a gente não pode comprar lenha, né? Porque vocês sabem, né? Comprar lenha, isso é até ajudando a acabar com a natureza. Aqui a gente sai pegando assim, ó, esse pedacinho de pau. E ninguém usa, que não presta pra nada. Entenderam? Por isso que a gente tá fazendo isso, tá? Aí vai pegando esses pauzinhos aqui. Eu vou ensinar vocês hoje completamente como é que se faz uma fogueira. Isso é, né? Se eu souber fazer ainda. Você sabe, né? Eita, a furada dos meus sonhos. Isso aqui, gente, ó. Ai, outra furadinha gostosa. Rapaz, você tá pensando que eu tô de brincadeira? Ó, furou mesmo. Furou com força, gente. E é isso aí. Agora eu tô achando que esses pau aqui não prestam pra porra nenhuma. Mas é pra botar fogo mesmo. Tu corta bem pequenininho, viu, Adriano? Chega lá, eu ajeito o resto. E agora eu tenho que arrumar pelo menos 2 pau pra ficar firme. Vai botar na fogueira, gente. E vão me acompanhando aí. É só um pequeno vídeo pra mostrar a vocês como é que se faz uma fogueira. Eu sou doida mesmo. E vocês aí que não sabem, aprendam a fazer uma fogueira. Pelo amor de Deus. Olha o outro. Tá se acabando, torando na pedra o pau. Vida de pobre é assim. Mas é boa demais. É a vida dos meus sonhos. É isso aí, gente. Olha. Pensa num menino inteligente. Aí vai batendo, quebrando o pau embaixo. Não pode levar esse inteiro. Vamos lá. Continua com a gente. Ó, gente, lembrando a vocês, quando vocês for pro mato cortar alguma lenha, vocês arrumam um facão amolado, porque essa derrota tá cortando canto nenhum, não. Faz meia hora que eu tô batendo aqui, ó. E esse infeliz não corta porra nenhuma. Opa aí. Pode botar a tripa, porque ele não corta. Ó. Não tá cortando não, gente. Tô falando sério aqui. E aí? Belezinha? Aqui, gente. É muito fácil, tá? Trabalhar em roça é fácil, da coisa mais fácil do mundo. Pensa como é fácil. Tá com o cego do canto. Bora, danado. Se fosse pra eu cortar a lenha pro metro, eu tava lascada pra viver, viu? Porque eu sou muito rico de cortar a lenha. Faz. Mas eu tenho que cortar fazer o quê, né? Olha, menino que tá dando certo. Quer apostar que vai ter gente que vai dizer assim, era pra bater assim, com o facão. Aí, gente, ó. Isso aqui. Não é pra qualquer vagabundo fazer, não, hein? Isso cansa. Ó, pé. Mandar a dona Andresa vir buscar também. Ela é de roça, ela sabe o que é isso. Ela sabe cortar a lenha mais melhor do que eu. Pronto. É isso aí, vamos lá. Gente, o melhor que tem nesse vídeo aqui que tá tendo, sabe o que é? É a zoada do carro de mão. Eita, carro de mão da zoada do crânio. Vocês vão passar o vídeo todo vendo essa zoadinha, tá? Bora. Aproveita e arruma um ritmo aí pra uma música. E lá vamos de nós de novo. Tô suado aqui. Eu acho que no mínimo 2 carros de mão desse, eu acho, dá pra modo fazer a fogueira. Ui. E não vou fazer uma fogueira muito grande não, né, gente? Como vocês viram, estão vendo? Tá dando um trabalho desgraçado pra achar lenha. Aqui
É sofrimento até pra pegar lenha, é mole. A lenha que a gente tá pegando é uns pedaços de pau que tá por aqui, perdido. Eu vou por ali pra ver se eu acho mais uns pedacinhos. E é isso aí. Ai, será que não dá não? Vamos lá. Gente, espero que vocês não reclamem, tá? Porque isso aqui não é lenha que a gente pegou, é resto de basculho. Saiu mais juntando por aí por todo canto. Aí isso foi uma fogueira, né? Pelo menos para cumprir com a tradição, né? Eu queria ver se tinha uma estaca ali para roubar, mas não tinha como, né? Eita, carro de mão do tranco. Cadê? Dá uma paradinha aí. E é isso aí, gente. Vocês se inscrevam no canal aí, curtam e tentem fazer suas fogueiras, rapaz. E é massa ficar lá no redor da fogueira, tomando uma cervejinha e comendo aquela velha bisteca. Mas não compre aqui não, que é muito caro. Compre outro canto. Vocês vai na feira, compram uma bistequinha aí baratinha, dá aquela foguinha e pronto. Eu tenho que fazer isso cedo, gente, porque daqui a pouco eu vou trabalhar, né? É arroxo. E assim vai. Mas é bom demais catar lenha na fogueira. Vocês façam isso, vocês verem como é divertido. Tirando a zoada maldita desse carro de mão, que eu tô já botando fogo nele. Tá bom demais. Ô, gente, eu tô aqui, viu? Mo tá fazendo a fogueira, tá? Fogueira do Dia dos Namorados. Dia dos Namorados não, é porque hoje é dia de que santo mesmo, que eu não sei? Santo Antônio. E ela tá fazendo a fogueira e eu vou filmar pra vocês aí. A fogueira de rico já vem feita. Em uma caixa. É mesmo, hein? Olha a de pobre. A de pobre é divertida, pô. Eita, lapada do crânio. Ai. Eita, que São Antônio tá me dando trabalho esse ano. É trabalho. Já pensasse se fosse na cabeça de um? Olha o resto da lenha aqui, gente. Ela tá pegando ar com o pau. Com esse pau aí. Não se tora hoje, filha da... Cortou o pauzinho. Agora tá na preparação da fogueirinha. Aprenda, gente, como faz fogueira. Uma coisa do outro mundo. Gente da cidade acho que nem sabe. Não tem essa tradição, né? É. A gente que é pobre, a gente sofre não pra fazer fogueira não. Sofre. Eita, sofrimento do crânio. Sofre. Desde manhã que a gente tá nessa peleja aqui, aí, olha. Ei, rapaz, vai sobrar um pouquinho aqui, sabia que vai fatiar aqui? Tomar outro pau que seja igual. E agora? O que eu faço? Lembrando que tem que botar o pau tudo de um jeito só, hein, gente? Tem que ver o fundo do corpo, do pau e a cabeça. Sai pra lá, ha? Desinfeta. Aqui. Bota um mais grosso embaixo. Olha o mais grosso que tem aqui. Rapaz. Vem cá, porque essa fogueira tá ficando errada. Ô, amor, é dois assim e oito assim, ó. É pra ser assim. Esquecer, foi. Esqueci, pô. Ah, Jesus do céu, que burrice minha, gente. É assim, ó. Assim o quê? Tá doido, é? É assim. É assim sim. Só que tem que ter cuidado aqui com os paus. Aqui, é assim, gente, ó. Presta atenção aí que eu errei. 30 anos sem fazer fogueira, acontece isso mesmo. Volta aqui assim os paus aí. Tá indo bocada. Agora tá indo certo. Será? Hein? Tá não, Caminho? Tá feio. Foi mesmo, eu fiquei estranhando, hein? Que coisa, não? Suspeitei desde o princípio que tava errado. Eu sou demais. Eita, rapaz, só que essa lenha não vai dar não, hein? Tem que pegar mais lenha. Eu não tenho muita paciência pra organizar. Também, amor, essa lenha aqui é em 2 segundos. Por que tu não fosse procurar? Porque eu nem sabia. Não, você sabia não. Que hoje é dia de fogueira, não. Você não sabia, não. Eu não sabia que tu ia procurar lenha. Rapaz, a lenha foi pouca, hein? Eu vou pegar mais uma.
Aí passa o carro aí e tora tudo. Ele não tá nem doido de fazer isso. Obrigado, eu dou. E tu vai estar em casa. Oxe, não sei qual os carros. Alguém me diz, né? Aqui o que não falta é fuxiqueiro. Não é não, seu mané? É ou não é? Menino, que cada fogueirinho. Tem que carregar o mesmo tanto de novo, gente. Que deu errado. Meus cálculos caiu errado. Foda, né? Só se eu juntar mais. Mas mesmo se eu juntar mais, tem que fazer uma fogueira bonita. Buscar lenha ali. Tem que buscar mais lenha. É foda, que hora é? Sendo uma bosta que eu fiz aqui. Ela vai ajeitar, vai tentar juntar. É porque não tem tempo pra ir coisar. Acho que essa foi a fogueira mais pequena que tu já fez na tua vida. Eu tenho que trabalhar, né? Senão fazia. Segura aqui, olha. Dá uma força aqui. Ajuda aqui. Tá a guerra do cranco. Tu fica só filmando aí, né? E eu vou fazer o quê? Tu não mandou fumar? Fumar? Filmar. Tu é uma porra. E aí não vai dar, viu? Mas eu vou juntando aqui pra recitar. Esse cranco no martelo tem. Ô, sofrimento. Pega uma pedra, um tijolo pra ajeitar aqui, porque... Eu calculei errado. Ele tá calculado errado do canto. Vai cagar? Vou. E tu vai comer. Aí, tá ótimo. Esse saco eu fiz todo pra fazer uma fogueira dessa. Ô, meu pai. Tanto que eu trabalhei. Mas não é pra botar fogo. Botar fogo, ela vai estourar. Não tem jeito, não. E não tem jeito, não. Essa fogueira não tem jeito, não. Muita fogueira feia do diacho. Olha, pega uma pedra pra botar aqui, para de rir. Eu não tô vendo graça. Ô, princesa. Não tô vendo graça, dona Andréia. Sai que hora que hora pra pegar a lenha, hein? 4 horas da manhã. 4 horas. E enfia uma fogueira dessa. Ô, meu pai. É, né? O que importa é a boa intenção. Não é não? Tarararara, tem bulengo, tem. Dá. Vai ter que botar uma pedra pra ajudar a besteira que eu fiz ali. Gente, vocês quando terminar a fogueira, tá gravando? Uhum. Vocês fazem o seguinte, vocês botam um pozinho em cima que é pra pegar mais fogo, mais ligeiro. O resto da fogueira, né? Tem um pau ali, eu vou tirar aquele pau ainda. Sai daí, sai. Você tá achando muito lindo o que eu fiz já? Bota aí embaixo, olha. Aí, eu quero ver agora ela descer. Isso aí, meu. Eita. Você tá indo é a emoção de ver uma fogueira linda dessa. Misericórdia. Ah, besta. Eu caí agora. É a emoção de ver uma fogueira linda assim. Isso não é todo mundo que sabe fazer, não. Essa fogueira aí, tio. Começa o dia essa fogueira, começa. Dá pra amanhecer, viu? Só não garanta acesa. Mas amanhecer o dia, ela amanhece. O café dela não amanheceu o dia. Ó, Wad, tu sempre olha ali pra ver se não passa um carro e derruba, viu? Finalizando. É isso aí, galera. Opa, isso. De noite vocês vão ver a gente botando fogo, comendo meio redor da fogueira. A fogueira que vai amanhecer acesa. Tá achando que fala melhor do que essa? É aqui. Aí, gente, essa foi a fogueira. A gente fez ela, né? Eu não. Eu só fui filmar mesmo. Aí fez a fogueira. Aí, à noite, né? Que a gente só vai filmar agora à noite. Aí, à noite, a gente mostra pra vocês tudinho. A fogueira pegando fogo, ninguém nunca viu. Como vai ser a nossa noite, né? A gente filma tudinho para vocês, tá bom? Vou tentar comprar uma galinhazinha. Assar de noite. Segura aí, meu filho. Segura. Galinha passar a noite. Não. Depende do bicho ter alguma coisa. Passar a fogueira e milho. Vai ser massa, gente. Aí, Pega lá, aí filma tá? tudinho pra vocês, tá? Então acompanha nós aí, que nós é nós, nós é nós, nós é nós não. Agora a gente tá fazendo, sabe o quê? Comendo carne de perua. Não é essas peruinhas que andam por aí pela rua, não, tá? Perua mesmo, perua que ela faz.
Não, é galinha, pô. Aquela que faz o gururu. É, Carminha mandou pra gente, ó. Gugu, Carminha lá do mercado aqui de Passira. Mandei fazer propaganda pra ela não, mas a bicha sabe cozinhar a carne de perua da pele. Tô comendo a carne da perua de Carminha. E vou tomar uma cana ali de Jajá, que já mandou a cana, sabe? Ela disse que não é pra dizer o nome dela não, mas eu digo. Uma delícia, viu, gente? Tá uma delícia mesmo. Menina, que a bicha prepara. Cuidado que vai cair teu dente. Eu tô comendo, gente, meus dentes caíram todos. Nunca comi carne de perua. Só de peru. Começando a nossa noite, gente, a continuação do vlog da manhã, né? Da fogueira. Aqui tá chovendo. E eu vou preparar pra vocês também daqui a pouco. Prepara não, vou estar comendo só, que eu não tô com paciência pra preparar nada não. Só o milho assado no óleo. Vocês já comeram? Oxi, Mari, não. É bom demais. Não é bom não? Gente, fogueirinha acesa. Quem tomou? Tô aqui preparando o milho. Ó, gente. Foca. Isso aqui é milho, tá? Aqui eu vou assar no óleo. Vocês vão ver. Isso é moderno. Gente, aqui tá o de chuvoso. Não tem ninguém, ó. Só é a fogueira da gente aqui da rua, viu? Porque a gente é dessa, a gente é animada. Só tem essa fogueirinha aqui, ó. Zero pra cá, tudo escuro. Zero pra ali, tudo escuro. E só a gente. Porque a gente é dessas, sabe? Né, mamãe? Diga aí o que é. Diga, é sim. Só a gente que é animada aqui nessa rua. É, porque o resto tá tudo... Deus levou, parece. Um monte de gente doida. Aqui, ó. Ela tá assando milho, gente. Esses cabelos que estão aqui, gente, vocês sabem, né? Que tem que ter um cabelinho pra representar. Do milho. Se expor só pensa maldade. Ninguém falou nada, mano. Tem que ter um cabelinho pra representar. Tu olhasse pra minha cara quando eu disse cabelinho. Aqui, olha aqui, ó. Foca aqui, ó. E aqui, gente, aqui tá o nosso quebra-bucho. É, quebra-bucho, né? Porque amanhã a caganeira é brabo. O óleo que tem aí não é brincadeira, não. O óleo que a gente vai consumir hoje foi até medo do colesterol. Isso aqui é milho, gente. Assado no óleo. Pra quem não conhece, isso é uma delícia. Milho achado no óleo, Chicó. Não sei se eu como mais, eu fico olhando o cadinho. Gente, a gente se diverte com pouco aqui, ó. Comprei R$1 de fogo ali, o menino. E vou soltar os fogos. Já fogou, ela soltou 3, gente, e não pegou, ó. Vai chover, A ó. situação tá precária aqui. Graças a Deus. Chuva, São Pedro. É São Pedro? É, né? Tá sem medo? Gente, não solta fogo, não. Estourou, viu? Bichinha das cachorras, amor. Pra bem, mano. Vão lá dormir, que hoje é São João. Ixi, ela tá com medo, viu? Gente, é um medo que tem os bichinhos. Vou dar carinha a ela, vai, amor. Solta outro. Ai. Eu sou muito ruim pra soltar fogo. Eu tenho medo de fogo triste, gente. Vocês não soltem isso em casa, não, pelo amor de Deus. Eu só tô soltando aqui porque é o jeito hoje. Não tem ninguém pra soltar. Parece esses povos acorda, cambada. Eita, agora tu acorda, Fred Guilherme. Que decepção, né? Pra vocês verem, gente, a gente não precisa de muito, tá? Para a gente se divertir. A gente só fica tomando uma cervejinha normal com nossos bichinhos aqui. A gente comprou 4 cervejas só pra beber, já tá bom demais. Olha, E o vinho que eu olha, comprei. gente, essa coisa mais linda da vida de manhã, né, E eu mamãe? ganhei um litro de dreia de Jajá, gente, que tá ali. Já a gente Deus experimenta me ele. livre, quer não. Quer não? Sim, a gente tem que comprar coca. Toma puro. Sim, não foi? Faz suco. A gente foi pro mercado Meu comprar filho, coca. ô, meu filho, você tá acostumado a ser pobre, não é? Ela tá acostumada não, gente, a ser pobre não. Ô, Toma dá suco. oi pra menina, mas novinha, dá. Tá com medo. Tá você tudo tem com fome. medo por causa que soltou fogo. Não faz medo não, mamãe, que a gente tá aqui, viu, minhas princesas? Deixei com você. Ô, a Petit tá chorando, né, amor? Ui, ó. Menina, é emoção, é? É não, ela tá com um probleminha no olho. Mas se estiver chorando, depois passa. Dá uma selinha, mãe, dá uma selinha, mamãe, dá uma selinha. Já Ô, tá... meu Deus. Ô, gente, olha pra mim, foca em mim. Ela tomou uma latinha de cerveja, ela já tá vendo a cachorra chorando. Mas parece não, tabacuda. Quando ela tomar as 4... Mentira, gente. Parece, Ela vai ver São Jorge descendo assim, ó. Mas parece, é por causa que ela tá com doença de zóio. Né, mamãe? Mas tá tudo só assim pra ficar quieta ela, viu, gente? Só assim pra se acontecer algum fogo, nos fogos. Só fogo nos bichinhos, Ela não. não sai perto de mim, não, viu? Que isso é Sabendo maldade. que foi eu que soltei o fogo. É maldade, gente, soltar fogo. Mas fazer o quê? A gente tem que soltar, né? 4 foguinhos, só pra dizer que a gente soltou.
Então é isso, gente. A gente tá se divertindo aqui. Daqui a pouco eu mostro o milho cozinhado pra vocês. Daqui a pouco ela mostra um milho assado no óleo, tá, gente? Vocês que nunca comeu milho assado no óleo, não Como? sabe o que está perdendo, porque é uma delícia. É a caganeira do cão. Mas só guardado. no dia seguinte a caganeira é terrível. Vocês que sofrem de prisão de ventre, é uma boa dica, né? Oi, mãe. Oi. Não vai comer canjiquinha, não. Ó, gente, a gente é pobre, não, pobre é o diabo, né? A gente é fraco, ó. Mas a gente tem a canjica. Eu comprei R$7 de milho hoje, veio meia mão de milho. E estou fazendo meu preparo ali. O já que tem- é meia mão de milho? Meia mão é 25 espigas, viu? Agora os caroços eu não sei contar, não. Nunca Certo. pensasse que eu soubesse. Só tá eu e ela aqui, e o filho dela, né? A gente acendeu a fogueira, como vocês já podem Daqui a ver. pouco começa o forró e a gente tá dançando forró já, hein? Daqui a pouco a gente vai filmar, vamos dançando forró, assim, pra eles verem. Mas tá. Aqui é animado demais, só tá a gente aqui na rua. A gente que faz animação aqui. gente. Só tem a gente aqui na rua com a fogueira ligada Essas porra acesa. tudo é aposentado. Tem dinheiro e não se diverte. Eu tô liso e me divirto. Pra você ver que dinheiro não é nada. É. Ajuda, é claro. Dinheiro é muita coisa, enfim. Dinheiro é um bocado de coisa. Não é tudo, mas é um bocado. Não é tudo, né, gente? Mas é um bocado. Acorda, cambada! Vai, tá feito Bota doido. meu som aqui agora, essa porra. Pra que, Dabilói? Tá chovendo. E tá chovendo em cima do som? Descer besta. Bota o som. Eita, como é bom, menino. Eita, já tá no canal Andrelinha ali, ó. Eita, que é bom demais, ó. Menina, que a fumaça toda vindo pra cá. Meu Deus, e tá mazelo. Só a gente que tá aqui ligado, meu Deus. E agora aqui vai começar. Acabar me matando. Essa menina só vive me provocando. Com esse umbigo de fora vai acabar me matando. Essa menina só vive me provocando. Com esse umbigo de fora. Ela sempre me provoca na hora que vai passando, se encontrando. Já sabe que eu estou vendo, a blusa vai levantando. Com esse umbigo de fora, vai acabar me matando. Essa menina só vive me provocando. Com esse umbigo de fora, vai acabar me matando. Essa menina. E aí, meninos? Oi, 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 oi. Menino, que tu virasse homem mesmo ou tu tá frescando? É isso, menina aqui. São João, né? Tentando animar. Olha o tamanho do celular do pobre. Essa porra na fogueira. Bota. Aí como é que a gente vai Não, não. Aí como é que vai Esse é dele. Mas na moral, tá falando com isso mesmo? Tô. Ela é feia, não, assim. Eu vou ser sincera. Pois seja sincera. Ela é tão feia que só tira foto de lado assim. Tá A vendo, namorada gente? dele, bicha feia. Tá vendo, gente? Desmoralizando Eu não tô aí, brincando, ó. pô, sério, não. Mas a bicha é feia, parece ser feia. Eu vou lá mostrar a foto pra você, vai ficar Aonde que assim, a mulher só tem foto de lado? ó. Não, ela tem uma foto assim de frente, assim, com o corpo e tudo. Foi assim, aí só muda o ângulo. Quem é mais viado dos dois, mano? Olha aqui, ó. Aqui, ó. Bora aí, gente. Ó, já acabou a fogueira. E a, ô, Carminha, olha, tô comendo a carne da asa da Ô, perua gente. de Carminha. Gaguejou, gaguejou. Pergunta aí se o povo quer passinho. Porra, de passinho, meu irmão. E aí, linda? E aí, gente? Hoje é o outro dia. Oi. Ontem a gente não filmou mais, gente, porque o celular tava descarregado e o outro aí tava biba. Mas esse foi o vlog, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado aí. Deixe seu like, se inscreva no canal aí pra nos ajudar. Que a gente tá já arruma 40 mil. Eu não bebo muito, não. Eu quero comer miojo pra tirar ressaca. Não tem nem água gelada, ó. Bebe quente mesmo. Ah, Maria. E salgada. Não tem água doce, não. Tchau, gente.